Se você procura praticidade e potência para a limpeza da sua casa, presta atenção nessa dica. O aspirador de pó vertical 2 em 1 da Electrolux é um dos favoritos do Mercado Livre e está com frete grátis pelo nosso link especial. Ele é leve, fácil de usar e super versátil. Funciona como aspirador vertical para o chão e também como portátil, ideal para sofás, carros e cantinhos difíceis. O filtro removível e lavável facilita a manutenção e ainda economiza dinheiro. Como ele é ligado na tomada, você não precisa se preocupar com bateria, garantindo potência máxima o tempo todo. O design moderno ocupa pouco espaço e é perfeito para quem quer agilidade na limpeza do dia a dia. Aproveite a entrega rápida, compra protegida e frete grátis. Me conta, você usaria mais como vertical ou portátil?